Deus fez dele pai de muitas nações. Deus falou: olha, reis procederão de ti. Você será pai de muitas nações. Eu vou te engrandecer. Olha que Abraão, ele não se preocupou com as bênçãos materiais. Quando o rei de Sodoma falou: Abraão, me dá todas as pessoas e toma todos os bens que foram recuperados, Abraão aceitou? Aceitou? Ele falou: não, não. Eu levantei a minha mão, fiz um juramento com Deus que não tomarei nada, não tomarei nada de ti. Ele não tomou nada. Ele simplesmente escolheu ser perfeito, escolheu andar na justiça e Deus lhe enriqueceu. Então não esteja preocupado em tomar as bênçãos materiais. Não esteja preocupado com poder. Não esteja preocupado com posições, com cargos. Cargo na igreja, cargo na sua empresa, cargo na instituição onde você trabalha. Não se preocupa com isso, pessoal. Se você andar na justiça, se você andar como Abraão andou, naturalmente você vai assumir aquela posição. Naturalmente você vai ter um cargo. Naturalmente você vai ser promovido. Naturalmente você vai subir. Não precisa colocar o coração. Amém, pessoal? Amém. Abraão não precisou colocar o coração. Deus lhe engrandeceu. Ser comigo e se misturar com as águas do rio, então subirei como Namã curado. Eu abro mão de tudo que sou só pra servir ao meu Senhor.